Como foi seu início profissional no Turf Paranaense? Luiz, foi em 1970, início de 1970. Eu era apenas um turfista, gostava, desde garoto, de cavalo de corrida, de jockey. E um dia o Ariares de Melo Júnior, que é um dos cronistas também antigos, me conheceu na Rua 15, no tempo da Casa Brasil, que fazia jogos ali, acumulados, aquela coisa era a Casa Brasil. E nos conhecemos ali, ele tinha um programa na Rádio Curitibana chamado Cruzando o Disco, e me convidou, vamos entrar no programa como um convidado, fazer uma entrevista com você e tal. E eu fui lá com ele. E aí começou a conversar, ele já entendia alguma coisa, será que alguém entende de turf, né? Mas eu já entendia alguma coisinha, e aí ele gostou do meu papo. E me convidou outras vezes, eu comecei, até que eu fui para o Jockey como comentarista, através do Ariares de Melo Júnior. Como comentarista, acho que o doutor Aramis Bertoni, que era o presidente na época. E aí comecei a comentar e não levou, acho, um mês e pouco, me lançou para transmitir, fui bem, e aí comecei. A carreira começou como cronista de turf, como narrador, praticamente foi em 1970. Você tem uma boa memória do hipódromo naquela época? Olha, mais ou menos, né? Mas era um hipódromo muito bonito, sempre foi o Tarumã, né? Foi um hipódromo bonito. E claro que veio depois da tecnologia e televisão e outras coisas, e foi reformado o hipódromo em algumas oportunidades. Mas o hipódromo Tarumã sempre foi muito bonito. E as cabines? Bom, as cabines, você participou quando narrador e cronista, eram cabines simples. Hoje nós temos a melhor cabine do país, é considerada, em termos de narração de corrida de cavalo, a melhor cabine do país pela reforma que teve, né? Aí veio o advento da televisão, hoje a nossa cabine é ampla, bem ampla, pela reforma que sofreu. Hoje, infelizmente, São Paulo, a cabine é péssima, é horrorosa, malmente cabe o narrador lá dentro, do Rio é mais ou menos. A do Rio Grande também faz muito tempo que eu não vou lá, mas também não era lá essas coisas. Realmente a nossa cabine hoje é, eu posso dizer com certeza, que é a melhor do país. Nos anos 70 não existia televisão na transmissão das corridas, então o que prevalecia eram as emissoras de rádios. Lembra o Exatamente. nome dos cronistas da época e das emissoras? Olha, eu até estava conversando com um amigo, e eu acho que foram umas 8, 9 emissoras, Rádio Curitibana, Rádio Cruzeiro do Sul. Acho que a Guairacá, se não me engano, transmitiu. Marumbi, exatamente. Foram E a sete, oito Rádio emissoras. Capital, não Rádio esqueça. Capital também, exatamente, a Rádio Capital. Então, umas seis, sete emissoras aí que chegamos assim. Mas a Curitibana e a Cruzeiro do Sul foram duas emissoras que ficaram muito tempo transmitindo corrida. E os cronistas, os locutores, comentaristas. Bom, na minha época, era o Ari Aires que transmitia as corridas, né? Era o Ari e eu. Desde 70, o Ari, hoje o Ari já não transmite mais. Não, mas os cronistas de rádio, além de você, tinha de outras Dalton emissoras. Melandrusco, que foi comentarista, trabalhamos anos e anos juntos, Dalton parou há pouco tempo, né, uns 4, 5 anos atrás aí, e era mais ou menos essa equipe aí, não tinha mais ninguém que eu me recorde, né. O Dalton sempre como comentarista, eu como narrador, eu fiquei como narrador sozinho no Jockey, sozinho transmitindo, quase 10 anos. Sem um substituto. Tive muita sorte de nunca ficar doente num dia de corrida, né? Que não tinha outro. O Ari já tinha praticamente quase parado, problema de voz e coisas. Fiquei quase 10 anos sozinho, eu e o Dalton como comentarista. Tive o prazer de conhecer você, né? Que, aliás, eu me confesso um fã teu, né? Sempre falei isso, dei várias entrevistas. Eu sempre fui fã do Luiz Renato Rivas, que da minha época eu era mais novo. Então, a gente tem que se espelhar em alguém, né? Você sempre foi um cronista correto, uma pessoa decente e, além disso, um excelente profissional. Bom, voltando às corridas, ainda através do rádio, um fato pitoresco de uma narração que você se empolgou, uma narração que você considerou a melhor narração e aquela que você realmente se empipinou. Vamos ver se você lembra. Bom, a que eu
eu me empipinei, quer dizer, não foi bem um pepino, porque pepino a gente está sujeito a toda hora, de errar e ninguém é perfeito. Mas foi uma até que eu falei no teu livro, né? Eu sou apostador também. A gente não vou no banquete sem comer um sanduíche. Então eu sempre faço uma minha fezinha, não sou nenhum alucinado em jogar milhões de nada, mas faço a minha fezinha. Eu joguei um cavalo, eu não recordo o nome dele hoje, mas era do treinador Alfredo Ayrton Oliveira. E estava fechando uma acumulada com três cavalos, tinha apostado em três, dois animais já tinham ganho, em pulhas boas. Ganharia hoje, vamos dizer assim, uns 10 mil reais, o que no Jockey Club é bastante. E tinha apostado no cavalo e fui transmitir o par. E o cavalo vinha na frente, e atropelou um cavalo por fora, mas não foi aquela atropelada violenta que você vê que vai passar. Aquela atropelada longa veio, e eu não podia gritar nem nada. E veio em cima do disco, livrou a cabeça do meu cavalo. E eu pensei que nós temos uma chavinha no microfone, pensei que tinha desligado ali, não liguei e disse, cavalo filha da puta. Na época foi um escândalo, né? Hoje é normal, falam o diabo na televisão e tudo mais, naquela época era escandaloso, chamaram na rádio, o diretor da rádio, chamaram o Dentel, queriam suspender a rádio por 30 dias, isso aí foi um escândalo, né? Mas muita gente lá do Agropecuário, o pessoal do Jockey, né? Tem razão, esses cavalos, mas foi assim uma coisa pitoresca que aconteceu. E assim, você me fez outra pergunta, qual é o fato... Daquela narração que te empolgou nesses 39 anos. Duas narrações me empolgaram. Foi meu primeiro Grande Prêmio Paraná, 72, cavalo, acho que 72, 73, ou DAC, montado pelo J. Terres. Tinha um ou dois cavalos paranaenses, e foi meu primeiro, claro, que para mim eu estava emocionado, fiquei uma semana sem dormir, pensando como é que eu ia ser, como é que eu não ia ser, e ainda foi um para meia-noite... Escureceu cedo e o bar atrasou. Mas aí, quando o cavalo veio nos 100 metros, assim que eu vi que ele ia ganhar, me deu uma emoção na garganta, quase não consegui transmitir o final. Foi emocionante. E outra foi da Égua Canalua, do Jael Barros, que nós fizemos Naquele tempo eu tinha um programa na televisão, na Bandeirantes, que é um programa Turf na TV, ficou 3 anos no ar. E nós fizemos toda uma parafernália, que era a única égua que corria no parque, 13 ou 14 animais, era a única égua representando o sexo feminino. Fizemos o marketing, né? Ah, as mulheres devem ir no jogo, torcer, porque representante do sexo feminino e tal, blá, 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 blá. E realmente, tem a foto até hoje, foi um público recorde, e a égua ganhou, né? Na altura dos últimos 300 aí, ela veio de passagem, né? Ela passou e cai na lua, a representante do sexo feminino. Vai levar o Paraná, era uns 200 já disse que ia levar, porque ela já vinha mesmo, para ganhar o Paraná, já estava com a carreira ganha. E a mulherada foi aquela vibração, foram na raia, tiraram foto, foi um grande prêmio bastante emocionante, por tudo aquilo que tinha sido feito antes. Foi um dos prêmios que realmente me emocionaram. Eu devo ter transmitido esses 40, 39 anos, acho que uns 30 grandes prêmios Paraná, 30 ou 31 por aí. E perto de... 12 mil, 13 mil? Perto de 15 mil. 15 mil pares. Eu fui homenageado com 13 mil em 92. Já fazem 17 anos, né? Acho que ele está lá, para lá para cá, já devo ter uns 2 mil, 3 mil por aí. Também que agora tem o Gerson transmitindo. Mas se não estou, estou chegando nos 15. É, o ouvinte de rádio, essa época ainda do rádio, não chegamos à televisão, através do Jockey Club, ele é muito atento ao narrador, claro, porque 90% é apostador. Você, quando não transmitindo pela televisão, que daí a atenção do telespectador está acompanhando a descrição do páreo, você emoldurava um pouco a corrida para dar uma sensação maior, como acontecia nos tempos antigos, que não existia nem o radinho de pilha, né? Para dar aquela sensação fictícia, vamos dizer assim? Sem dúvida. O apostador? Sem dúvida, e mentia bastante. Porque cansei de cruzar o disco depois do disco. Os caras tinham cruzado o disco a 50, 60 metros. Às vezes via que tinha errado e consertava e passava, porque não tinha televisão. Hoje é difícil. Com o advento da televisão, o cara te cobra, o cavalo está em oitavo, você diz que está em sétimo, mas te cobra. Porque ele está vendo a corrida. Naquele tempo, não.
Cansei de cruzar o disco depois, os caras cruzarem, eu consertar e levava. É, outra pergunta que você faz, e você responderia hoje, um narrador mais atual, é, e pessoal essa pergunta, o que, que tem na narração, o que você focaliza mais ou simultaneamente é a farda e o cavalo, ou você conhece mais a farda, ou posição de joca, coisa parecida? Mais a farda, sem dúvida mais a farda. Acho que o narrador que não se basear pela farda não tem condição de transmitir correndo. Principalmente com a nossa televisão, que não tem às vezes uma imagem perfeita, né? Não é muito clara, depende da iluminação, da pista, tudo, mas é a farda. Assim, e os cavalos você conhece. Vários animais conhecem. Conhece a maneira do cavalo correr, sabe como é ligeiro, outro atropela. Mas o narrador que não se basear na farda está roubado. Ele vai errar muito. E também no jockey, né? Sabe se foi narrador. No jockey nem tanto, sabe que eu não me baseio muito no jockey. Quando o Valdeci Matos montar, tem um detalhe muito importante aí que pouca gente sabe. O Valdeci Matos foi um campeão, foi 6 anos campeão do Estatuto do Tarumã, né? Eu até apelidei ele do Barrosinho do Tarumã, né? Porque o Barroso foi um dos grandes jockeys do Brasil. E o Matos, então eu tinha uma combinação, quando era muito meu amigo, eu tinha uma combinação com ele. Ele disse, Sérgio, quando lá na altura dos 300 eu rodar o chicote, é porque eu vou ganhar o páreo, o rato está sobrando. Eu tinha uma combinação, eu me cansei de cantar cavalo já na vitória nos 3 anos. Ninguém sabia, mas eu já tinha a dica dele. Ele rodava o chicote, o cavalo já estava sobrando e ia ganhar. E nunca errou mesmo. Tem uma dica assim, esse só foi o único, o Valdeci Matos. Mas conheci outros jockeys, Terras, eu achei um homem que nasceu para ser jockey. Pena que a vida pessoal dele, né, não tinha problemas com bebida, aquela coisa toda, mas foi um dos maiores jogos que eu vi montar, foi o Jorge Terra. E a posição da cabine, que ela fica adiante, em transversal ao disco de chegada, claro que os locutores se acostumam com isso, mas corre o risco de algumas falhas, dúvida. Quando o cavalo está muito por fora e outro por dentro. Sem dúvida, a gente está acostumado, mas mesmo assim, te dá, na nossa posição, te dá 2 corpos para o cavalo de dentro e ganha de fora. Quer dizer, então é um ângulo muito ingrato, sabe? Mas a gente está acostumado, né? Então, você vê quando vem meio coisa, você está emparelhado e... Lembrando que você falou há pouco tempo, há poucos instantes aí, a iluminação dos anos 70 do jockey e a iluminação do Tarumã nesses anos 2009, alguma comparação? Olha, nos anos 70 era boa a iluminação, né? Era boa a iluminação, não era ruim, não. Mas depois foi dando problemas, aí já o jockey não tinha dinheiro para fazer os concertos necessários e tal, começou a piorar, mas hoje ela não é, vamos dizer, perfeita, né? 70%, mas melhorou bastante. Em vista, por exemplo, São Paulo, que hoje é um dos maiores hipódromos do país, sem dúvida alguma, a iluminação em São Paulo, o Casella, é um milagroso ele estar transmitindo corrida, porque você acho que já foi lá, tem ido lá, principalmente à noite, é uma escuridão, aquilo não é nem luz de bote, é escuridão mesmo. Eu não sei como é que São Paulo empodra nesse, né, portentoso como esse, não ilumina a pista como tem que ser iluminado. E depois de 39 anos, na sua opinião pessoal, faria sentido o jockey ter uma emissora de rádio transmitindo a título de promoção das corridas ou não termina eu sentido acho que isso? Sim. Eu acho que os jockeys clubes, não só o nosso, todos eles, pecam pela falta de mídia. Hoje, qual é a mídia que nós temos? Fora o Jornal do Turf, que tem aí, agora tem o nosso jornalzinho daqui. E qual é a mídia que tem o jockey clube? Nenhuma. Televisiva, nenhuma. Por exemplo, esse programa da Bandeirantes, Eu consegui com o diretor da Bandeirantes convencer ele, porque o jockey na época pagava R$3.000, o que para a televisão, isso aí é uma ninharia, não é nada. Mas como eu fui lá, convenci ele que era o canal do esporte, que o único emissor que ia fazer turf no Brasil na época era a Bandeirantes. E ele foi, aí começou a gostar, começou a dar audiência. Eu ia lá no jockey, cheguei a filmar cavalo sendo queimado de boleta, coisa. E sempre repercutia, o reportagem repercutia. Peca, não tem mídia, o jockey clube não, qual é a mídia que tem hoje?
Jockey Clube local e Jockey Clube, de modo geral, nacional. Mas existe uma emissora de rádio transmitindo no Rio, né? Ah, tem. Não, seria ótima uma emissora de rádio. Qualquer veículo que viesse iria somar, né? E muita gente sai, está no carro, quer escutar o páreo, até. Eu acho que seria ótimo. Um Edson Roque, nos anos 70, que acompanhava, fazia... Era o narrador através do rádio, que é um estilo diferente do... Da televisão. Do narrador da televisão. Essa transição entre rádio e televisão, como é que você se situa? Como mudou o estilo? Se adaptou? Dê uma panorâmica sobre isso. Eu acho que é adaptação. Puramente claro que no começo eu senti uma diferença, né? Porque aquilo que eu já falei, cansei de cruzar o disco depois, repetindo para a rádio. Se você... Vou dar um exemplo. Você conheceu o Reinaldo Cunha na Manumbi, para mim foi um grande narrador. Você escutando no rádio, foi um dos maiores narradores de futebol que eu queria. E a bola raspa a baliza, passava um metro. Mas ele, para mim, que estava no rádio, estava quase gol, então eu sentia emoção. Então você podia dar essa emoção. Hoje na televisão, não. Na televisão, o cara está olhando lá, você tem que procurar não errar, porque você está fazendo bastante, porque senão te cobram e te cobram mesmo. Porque junto com você, turfistas ali no Joque, são vários e vários locutores que acompanham, são pretensos narradores, né? Eu tenho uma moça hoje que vende pulhas lá, é funcionária do Joque, o sonho dela é ser um narrador de coisa de cavalo de goi. Aliás, ia ser uma coisa espetacular, que eu acho que nunca teve uma mulher transmitindo corrida no turf brasileiro. Nem sei se no mundo tem, mas acho que eu não sei se tem. E ela tem uma boa voz, então é o sonho dela. Mas igual, você treina, vai treinando, sei lá, né? Pode ser que... Seria uma boa, um bom marketing. Imaginou, né? Uma mulher hoje, na coisa de cavalo. E o Edson Huck, há 39 anos, vive profissionalmente, exclusivamente do turf? Não, pelo contrário, não vivo nada do turf, né? Eu tenho meu... Sou funcionário aposentado do Estado, né? Claro que soma, né? Mas a gente ganha e deixa lá mesmo, né? Que o apostador já viu, né? Também não é grande coisa que a gente ganha. Eu acho que o narrador de turf, uma profissão que hoje devemos ter o quê? 6 ou 7 no país, no max, teria que ganhar uma fortuna. Não ganhar, o repórter de futebol ganha mais que nós. Então, não penso nisso. Mas, graças a Deus, eu não dependo do jogo. Mas os narradores do Rio de Janeiro, pelo que me consta, são profissionais muito bem remunerados. Eu, sinceramente, nem tentei para ser detalhe quanto é que ganha fulano, quanto é que ganha. Eu sei que aqui nós somos mal pagos. Isso te digo sem medo de te dizer e digo na frente de qualquer um. Somos muito mal pagos. E hoje? E eles acham que estão pagando nós muito bem. Os diretores acham que nós ganhamos demais. Mas é cada um, né? E o maior narrador hoje da atualidade? Eu acho que o maior narrador da atualidade, hoje, na atualidade, é o Casella, né, em São Paulo. O Casella é excelente, né? Era o Nilcinho, que é novese, né? O Casella era o substituto dele. Depois o Nilcinho parou, veio o Casella. Sem dúvida alguma, é excelente. O Casella é fora de série, muito bom. Você também é... Esse rapaz, Marco Aurélio, lá do Rio de Janeiro, hoje, estou achando que, apesar da voz dele não ajudar nem nada, mas... Está transmitindo muito bem. E o Hernani Pires, que foi o nome, né? Pena que não soube o momento de parar, né? Tudo tem um momento de parar. Não soube o momento de parar. E aí, vi que saí meio saído. Devia saber o momento de parar. Mas foi um grande narrador, né? Aí o Teófilo de Vasconcelos já não é muito da minha época, mas da tua, mas disse que foi uma sumidade, né, como narrador. Eu não me lembro. O Teófilo era o de passagem, né? Tempo rádio também, né? Hoje talvez não sei se foi aderida, foi um grande narrador para mim, Nilcinho, o Genovese, mais atual. Temos grandes narradores. Bom, você, dentro do turf, além de narrador de corridas e também apostador, evidentemente, que faz parte, também é um organizador de remates e colaborador assíduo do Jockey Clube Ponta Grossense. Em Ponta Grossa, 20 anos, mais ou menos, de 20 a 22 anos. E aqui também faz mais ou menos isso aí. Foi assim um detalhe, sabe? Quem fazia, um rapaz chamado Tivir,
que fazia no Tarumã e fazia em Ponta Grossa. Eu ia em Ponta Grossa como turfista, gostava, nem narrava as corridas lá. Ia lá como turfista e um dia ele faltou, não foi. Aí o Munir Miguel, que era presidente do Jogo de Ponta Grossa na época, perguntou se eu queria fazer o arremate, substituir o cara, porque se bateu na hora, não tinha ninguém. Eu digo, mas Munir, eu nunca fiz arremate na vida. Não, mas vai lá, você fala bem. Bom, fui lá, quebrei o galho, não fui, não vou dizer que fui. Fui mais ou menos, quebrei o galho. Mas daí já na outra, também já não foi, eu já fui, já comecei a melhorar. Aí ele apareceu no Grande Prêmio Cidade de Ponta Grossa, 6 meses depois. Claro que daí o dinheiro era melhor, a comissão, ele apareceu. Aí o Nelson Turma, que era um homem forte, era tesoureiro do Jockey, disse não. E o Muniz ficou meio, bateu meio, fechou, porque ele realmente era bom, rapaz. Mas aí eu também já estava mais ou menos bom. Aí eu disse, não, o Edson vai fazer agora, se vá mal, vá bem, e se ele não fizer, eu já sou demissionário. É coisa de Ponta Grossa. E eu fui lá e fiz recorde de aposta. E aí começamos, né? Parei mais. Até hoje, estamos lá. Eu acho que eu devia estar. Aliás, eu já quis parar lá. Mas eles não deixam. É, uma vez contrataram um rapaz de Imbituva lá, que eu não pude ir, quase surraram o cara que foi fazer. Porque o povo acostumou, entendeu? É uma coisa que o Silvio Santos, o dia que ele parar, alguém que vai substituir, ele nunca vai ser o Silvio Santos. Por mais que o cara possa ser espetacular, mas sempre, mas o Silvio Santos. Então o povo já acostumou, eu conheço todo mundo lá, sei quem joga, quem não joga. Mas uma hora eu vou ter que parar, né? Mas... Nessa trajetória de Edson Huck, lembre um cavalo ou vários, um jockey ou vários jockeys, um treinador ou vários treinadores, um aras e uma codelaria. 5 itens para você lembrar como profissional. Vamos por partes, então. Um jockey, que eu... Bom, todos tiveram suas épocas, né? Eu acho que o Jorge Terra, como eu já citei, foi um grande jockey. Valdeci Matos foi um grande jockey. Tonio Cassante, que pouca gente lembra, Munheca de Ouro, o apelido dele também, de Munheca de Ouro. Depois veio o Tair Domingos, que é a fera. Então, esse jogo tudo apelidamos, Generoso, o Garoto Sensação. Todos eles foram para São Paulo. Jota Cardoso, o jogo que o povo gosta, tudo coisa que... E todos eles foram para São Paulo. Né? Alguns com sucesso, outros menos sucesso, mas todos eles foram para São Paulo. Foram jogos assim, vou citar Rigoni, Pierre Vaz, que é mais da época, que foram fora de série, né? Treinador, que eu tinha mais amizade, que eu achava que era um grande treinador, e hoje o filho dele realmente é um grande treinador, o Márcio Ferreira Russo, que era o Rubens Russo. Mas teve na época Marucci, Trajano Ataíde, Salvador Antunúcio, e outros, mais que tivemos grandes treinadores. Sempre tivemos grandes profissionais no Tarumã. Nós somos exportadores de profissionais para o país. Né? Você me perguntou, Aras, eu acho que não posso deixar de destacar o JB Barros. Né? Criou um animal que foi correr lá o derby de Epson, se não me engano. Foi o único cavalo brasileiro, né? Correu o derby de Epson. E o Jael investiu muito, trouxe grandes garanhões, teve várias vitórias. Eu acho que um Aras que tem que ser destacado. Hoje temos vários aqui, né? Palmirino está ganhando bem, está ganhando corridas, né? O Santarém está ganhando bem. Hoje temos, aliás, poucos criando, né? A criação está meio devagar, né? Outro que você me perguntou, cordelaria, vamos dizer, hoje no Brasil? Tem lá, Santa Maria de Araras, tem várias aí, Anderson, no Rio de Janeiro, lá são grandes cordelarias, né? Já tivemos Malurica, tivemos Jatobá, Larissa, várias cordelarias que pararam, né? Infelizmente. Mas eu acho que essas aí são as principais hoje. E os cavalos? Bom, eu fui fã do Reales, né? O Reales foi um cavalo que levava o povo pro Jockey Club. Foi um cavalo extraordinário, né? Espetacular. Tanto que eu admirava muito o dono dele, o proprietário dele, que era o Cláudio Kerber, que ofereceu, na época, o Matias Macchinini, quando ele ganhou do Big Lark, o Paraná, que aliás foi um campeonato mais sensacional que teve.
Vieram cabeça a cabeça, a reta inteira. Né? E o Tenente quase caiu da arquibancada lá. O jockey, não cabia ninguém dentro do jockey, lotado. E ele recebeu a mulher, não sei se você sabe dessa história. Ele subiu lá em cima para receber o prêmio e a mulher do Matias, que era dona do Bigelar, disse: Matias, se o Bigelar perdeu para ele, ele é melhor que o meu, então. Então eu quero esse cavalo. O Matias, dona da Charber, bala na agulha, disse pro Cláudio, que era um sujeito simples, que não tinha aí uma empresazinha pequena, não era um milionário nem nada, e disse: Cláudio, faça o preço, está aqui o cheque, preencha o cheque. Cheque em branco, preço, cheque quando se quer para o canal. E ele não quis vender. Ele, qualquer um venderia, pediria uma fortuna e o Matias ia pagar. E ele não quis vender. E ficou até o final com o cavalo. Né? Então? Eu acho que o Reato foi um cavalo. Ah, teve outros, já da tua época, mas Faruel, Adil, Gualicho. Mas na minha época, o Reato, eu acho que foi um cavalo excepcional. Edson, então, transmita esse páreo de Big Lark e Riades a reta de chegada. Eu vou transmitir os últimos 100 metros, vamos dizer, né? Montava Maurício Santos, o Big Lark, vinha por fora, era um galo meio cerqueiro. E o Riades vinha por dentro, o Riades com o Maurício Santos e o Edson Amorim, era o homem do braço de ouro. Montava o Big Lark, um jocaço, né? Um jocaço. Bom, eles saíram desde a partida, na realidade. Saíram um correndo pelo outro, na reta. Entraram brigando, brigando, brigando. Aí nos 100, e aí não fui eu até que transmiti esse páreo. Me lembro até se foi o Ari que foi. E Riades por dentro, Big Lark por fora, cabeça a cabeça, o povo vibra, cabeça a cabeça, cruzo de final. Vitória de Riades por uma cabeça. Mas foi, eu me emocionei, todo mundo torcendo para o cavalo paranaense, né? Mas foi um grande prêmio sensacional. Não sei se você teve a oportunidade de ver esse grande prêmio. O Sim. Cláudio Kerb, quase, eu estava perto dele, ele quase caiu da arquibancada, da emoção que ele teve, ele ficou todo emocionado, né? Da água e... Mas realmente foi grande emoção. Foi um dos grandes prêmios mais maravilhosos que eu vi. Encerrando agora, Edson, o teu sonho, se é que tem, que páreo você gostaria de transmitir e que hipódromo? Olha, eu fui convidado a uma ocasião para transmitir em São Paulo. Nunca tive essa pretensão. Aliás, até ultimamente, um ano atrás, eu estava falando com o Casella em São Paulo, e o Casella queria que eu fosse para lá. Edson, vem aqui, você vai me ajudar, conversamos com os homens aqui, não sei o quê. Mas eu nunca tive essa pretensão de, vou para São Paulo. Eu gosto daqui, vou continuar aqui. Sinceramente, se for para acontecer amanhã depois, eu estou pretendendo até ano que vem parar, final do ano que vem, se Deus me der saúde, completar os 40 e encerrar minhas atividades. Mas se tiver oportunidade, Rio de Janeiro, São Paulo, para mim não vai fazer diferença nenhuma. Eu acho que em São Paulo é mais difícil do que no Rio, a transmissão das corridas. Eu não sei, eu acho. Por quê? No Rio, não sei, o Rio, você já fica conhecendo os carros rapidamente, né? Aquele trem de luxo que eles fazem, né? Eles largam e saem correndo, você já... Não tem aquela atropelada, dificilmente tem atropelada no Rio de Janeiro. Quem larga primeiro, segundo e terceiro, vai chegar no disco. Dificilmente você viu o cavalo atropelar, como tem aqui no Tarumã, está em oitava lá e vem, atropela. São Paulo tem disso. No Rio quase não tem disso. Não sei, é uma maneira de pensar minha. Acho que eu me daria melhor no Rio do que em São Paulo. É difícil, São Paulo não é fácil, no Casella realmente, e vários cavalos, mas também está acostumado, né? E espero que você, sinceramente, para mim foi um prazer essa entrevista, essa memória, tudo que está fazendo, uma coisa que tinha que ser feita, realmente, e só você mesmo para tomar uma atitude dessa, porque o pessoal é meio devagar. Mas realmente tem que ficar essa memória do Tuxo, porque vão vir, vamos morrer amanhã e vão vir nossos filhos, nossos netos, e o Tuxo não pode, tem que ter. O país tem que ter memória, o brasileiro quase não tem memória, né? Isso aí, então, esse trabalho que você está fazendo, meus parabéns, é muito bem-vindo, espetacular, eu tenho certeza que vai ser um grande sucesso, e eu só posso parabenizar você.
aliás, mais uma vez eu vou dizer, sempre foi um cara que eu admirei. Tivemos umas briguinhas, mas isso é normal, né? Uma eleição aí que tivemos aí, você estava do lado, eu estava do lado, mas isso é normal. E hoje a gente é grande amigo, eu sou admirador da tua coluna no Cavalo Branco, acho que você escreve muito bem. E tem que ser assim, eu acho que o colunista não tem que ter medo. Quem tiver que descer o cacete, desce mesmo, quando tiver que elogiar, também elogia. Não é ficar em cima do muro. Eu nunca fiquei, por isso que em eleição nenhuma no Jockey Club, eu fiquei em cima do muro. Essa última eleição, eu estava com o Robertinho, estive com ele. Uma questão de amizade, outra questão que achei que era o melhor no momento. Nada quanto o Heraldo Palmeirinho, que é meu amigo. Mas sempre tem aquela coisa, mas nunca gostei de ficar em cima do muro. Então, tomo uma posição e um abraço. Bola para frente. Mas o grande presidente do Jockey Club em todos os tempos chama-se Arminio Bertoldi. Foi o grande presidente de todos os tempos. Foi 6 vezes, né? Turubaldo também foi um grande presidente, meu grande amigo. E outros virão e tomara que tenham sucesso.